Fala aí, pessoal. Agora eu vou falar aqui para vocês sobre as vagas encerradas do Nômade Milionário e qual é a estratégia que ele utiliza aqui. Vamos lá, vamos para esse vídeo aqui, ó, que ele deixou aqui, e eu já explico. E aí? Essa, como você viu, foi pela primeira vez na história que o mercado brasileiro presenciou o que presenciou. Alguém conseguindo fazer 8 dígitos em apenas 2 horas de lançamento. Um produto com um funil de vendas que, somente nas ofertas, conseguiu fazer outros múltiplos 7 dígitos. Algo que realmente vai ficar na memória de muitas pessoas, inclusive pelos vídeos e com a qualidade que nós conseguimos produzir. É, eu não sei quando isso vai acontecer de novo. E, para manter essa tradição, em fazer algo que o mercado nunca viu, pode ser que eu acabe nunca mais abrindo essa oportunidade de volta. Se você está nessa página, é porque, infelizmente, acabou perdendo essa chance. Mas, bom, àqueles que conseguiram participar e agarrar essa oportunidade, brindaremos. Nos vemos em algum lugar do mundo. Ok, a parte que ele falou sobre a qualidade e tal, é por causa disso aí, ó. Dá uma olhada. Escuta só, Finch, eu sei que a Raquel vai ficar bem brava comigo. Oi, pessoal. Quando eu descobri que eu cheguei aqui nesse muquifo de apartamento. Mas chegou a hora de eu mostrar pro pessoal o que é um funil de vendas de verdade, coisa que você não mostra. Professor, você tá no meio da minha live. Saca só, a quantidade de pessoas que tá vendo. Você sabia que hoje não era o dia. Eu falei que eu não garanti nada pra você, cara. Não precisava de vir aqui invadir a minha live desse jeito. Tá ficando louco? Que funilzinho é esse, cara? Que é isso aqui? Isso é jeito de apresentar alguma coisa pra alguém? Pelo amor de Deus, é funil brasileiro, cara. Vou mostrar pra esse pessoal o que é funil de verdade. Pô, sabe, tá uma porcaria. Não sabe fazer nada, rapaz. Ô, Psel, dá um céu. Que é isso? Que é isso? Amarra, amarra. Isso. Isso. Dá uma coronhada nele, dá uma coronhada. Exato. Maravilha. Isso. Cala a boca. Amordaça ele, amordaça. Perfeito. Dá um soco nele, coloca barulho da pisadinha pra ele ouvir. Isso, maravilha, exato. Isso. Deixa eu ajustar isso aqui. Pessoal, peraí. Tá, agora voltando aqui. Explicando pra vocês essa estratégia de escassez que ele utilizou aqui, você percebeu que ele falou assim, olha só o que ele disse no final. Lugar do mundo. Não, um pouco mais. Porque, infelizmente, acabou perdendo essa chance. Mas, bom, àqueles que conseguiram participar e agarrar essa oportunidade, brindaremos. Então, assim, ele fala como que quem conseguiu comprar o curso, porque é muito limitado, entrou com a grande oportunidade e você perdeu. Não, galera, isso aqui é somente uma estratégia de escassez. Ainda pouco utilizado no Brasil, ainda porque já está chegando bastante. E, basicamente, a estratégia é fazer o movimento inverso. Quando você entra dentro de qualquer loja, o vendedor tenta provar que o produto é de qualidade e por isso você deveria comprar, certo? Não, aqui é o contrário. Olha só, ele fala que não é ele que tem que tentar te vender, é você que tem que correr atrás agora, porque se ele abrir novas vagas, talvez você consiga, se talvez, se ele abrir, se ele nem sabe se vai abrir, talvez abra, você perdeu a grande oportunidade. Aí você desce aqui, ó, e você tem a opção, quero ser avisado, caso ele abra outra vaga. Meu Deus, será que ele vai no próximo ano abrir vaga novamente para esse curso? Será que eu terei essa grande oportunidade? Será, galera? Então, mas veja a copy, preste bem atenção na copy. E aí? Essa, como você viu, foi pela primeira vez na história que o mercado brasileiro presenciou o que presenciou. Alguém conseguindo fazer 8 dígitos em apenas 2 horas de lançamento. Um produto com um funil de vendas que, somente nas ofertas, conseguiu fazer outros múltiplos 7 dígitos. Algo que realmente vai ficar na memória de muitas pessoas, inclusive pelos vídeos e com a qualidade que nós conseguimos produzir. É, eu não sei quando isso vai acontecer de novo. E, para manter essa tradição, em fazer algo que o mercado nunca viu, pode ser que eu acabe nunca mais abrindo essa oportunidade de volta. Se você está nessa página, é porque, infelizmente,
acabou perdendo essa chance. Mas bom, aqueles que conseguiram participar e agarrar essa oportunidade, brindaremos. Então, essa é a estratégia que ele utiliza de escassez. Não é a única, mas é a principal dele, digamos assim, ou uma das principais. E basicamente a estratégia consiste nisso, consiste no fato de que é ele que está tentando te vender um curso, mas é você que deve se sentir mal porque não conseguiu comprar, é você que deve se sentir bem porque você pagou apenas 3 mil reais em um curso fabuloso. É fazer com que a responsabilidade, é fazer com que a dúvida, é fazer com que o receio não só não exista, como que você foi privilegiado de conseguir isso. É como mais ou menos você se sentir privilegiado porque pagou 1 milhão de reais em um carro. Será que esse carro realmente vale isso? Talvez ele não exerça esse valor real. Mas você compra ainda acreditando que comprou barato. E o curso dele é exatamente isso. Faz uma excelente cópia aqui para que você acredite que você perdeu a grande oportunidade. E caso ele decida abrir novamente, aí talvez você consiga da próxima vez. Essa é uma estratégia de cópia que está entre uma das melhores, mas para você poder fazer isso daqui, você tem que gerar uma grande escassez. E também você tem que fazer uma copy bem exagerada como essa dele. É óbvio que ele vai abrir as vagas para o Nomad Milionário próximo ano. Mas vamos fingir que talvez ele não faça isso, tá bom? Então espero que o vídeo tenha te ajudado a entender isso aqui e até o próximo vídeo. E a propósito, acompanha a playlist desde o primeiro vídeo que eu estou explicando como foi que ele conseguiu fazer mais de 10 milhões com o lançamento do Nomad Milionário. Então é isso e até o próximo vídeo.